tu acha disso? O que tu acha disso? Todo mundo olhando assim, lá atrás. O trânsito acabou de parar. Vai, vai, vai. Eu vou me embora. Ó, ó, oh, fazendo nada, vai ser. Ei, adolescente, eu olhava, quando você é assim, filho, né? Você tem filho cedo do que a. Quando for adolescente, ó, zica, né? Vem com defeito. Eu só não posso dizer o que, que eu penso porque vão me hatear, né? O que, que tu acha disso? O que, que tu acha disso? Mano, o cu também. Eu gostei desse cenário. Uhum. Olha, eu tenho todo diferenciado de uma árvore. Floresta. Meu Deus do céu. Não brilhando, né? É pra olhar mesmo. Então vamos começar o vídeo, né? Fala, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Eu me chamo Jana Moura, tenho que começar a me apresentar. Andei assistindo uns vídeos aí no YouTube, como a gente deve se apresentar, então estou me apresentando. Eu me chamo Jana Moura, esse é o meu canal. Totalmente, extremamente, maravilhosamente aleatório. E hoje eu quero mostrar pra vocês algo que vocês têm pedido muito aqui no canal. Jana, o que que aconteceu com o Fusca? Jana, cadê o Fusca? Porra, que barulheira. É. Vamos parar de fazer barulho? Tá numa avenida. Passa devagar. Eu tô vendo. Devagar. Oxe. E agora vai vir um monte de carro fazendo barulho. Então, eu vou mostrar pra vocês hoje aonde está o Fusca, o que aconteceu com o Fusca. Ele está na casa do meu pai, perto da casa do meu pai, porque na garagem dele não tinha espaço. Então eu deixei na frente da casa dele, pra ele estar cuidando pra mim e tudo mais. Até eu conseguir fazer a modificação que eu preciso pra passar na vistoria, passar pro meu nome. E aí eu poder vender ou sortear pra vocês, enfim. Primeiro tem que deixar ele regularizado, certo? Então, ele ficou abandonado lá. Que é um mês? Faz. Um mês, né? Já. Que ele tá abandonado lá, né? Sim. Quer dizer, abandonado não, porque meu pai tá cuidando. Então, todo dia eu pergunto, pai, como é que tá o Fusca? Tá tudo beleza. Uh-huh. Eu espero que ele esteja cuidando, né? Ele deve estar andando, dando rolê. Se ele não estiver andando, né? Ele deve estar dando rolê de buscar a rosa por aí. Eu não autorizei. Então, hoje a gente vai lá. Eu tô com os negócios. Ah, me deram isso aqui, ó. Disseram que isso daqui resolveria meu problema do Fusca. Isso aqui é. Ai. Que isso? Bobina? Fusível? Para dar um tiro no carro. Sério que era só trocar os fusíveis que o Fusca anda. Que qualquer pessoa conserta Fusca, que qualquer pessoa mexe em Fusca, que é só ter uma chave de fenda e fusível. Então agora eu vou botar o negócio à prova. Vamos ver se realmente é só isso. Vamos lá comigo, Matheus? Vamos me lá. Ajuda? Vamos lá, Antônio? Olha lá, ó, o adolescente. Adolescente, excluído. Excluído lá. Que tá esperando o ônibus? Se tiver alguma psicóloga, terapeuta, psiquiatra assistindo os meus vídeos que queira fazer uma parceria, né? Pra fazer um atendimento personalizado, estamos disponíveis. É só deixar nos comentários o seu WhatsApp que a gente entra em contato. Então vamos lá, galera. Vamos lá ver se a gente consegue mexer nesse Fusca. Vamos ver se eu vou virar uma mecânica de Fusca. Se tiver uma loja de roupa aí que queira me patrocinar, posso... Ah, vai pedir merchan, vai fazer um canal pra pedir teus merchan. Ah, galera, estamos chegando aqui no meu pai, eu não gravei o caminho todo, porque, né, é foda mostrar o endereço certinho, né? Né. Mas estamos chegando aqui, o Fusca tá ali na frente, eu já tô vendo ali a tampinha dele ali, ó. Rosinha, ai, nini da mamãe. Ah, gente, eu amo o Fusca. É só porque ele dava mais trabalho do que ajudava, né? Eu tentava resolver um problema e ele me dava três diferentes. Tipo, vou sair com o Fusca pra resolver tal coisa. Voltava com quatro problemas a mais pra casa. Porque estragava três, quatro coisas no carro. E eu ficava na mão e ainda não resolvia o que eu saía pra resolver. Aqui, ó. Isso aqui é uma chave de fenda, né? É. E uma coisa também. Isso aqui é o meu Instagram, então. Ah, para! Vamos gravar, velho, de ficar aí fazendo mexer pra você. Olha que nenê da mãe. Ó, Rosinha. Gente, ele é muito lindo, né? Tá precisando um banho. Tá mesmo? É, tá precisando lavar ele. Nossa, Rosinha. Tá bem. É que ficar no tempo, porque eu tô sem uma capa. Mas o que que acontece? Eu consegui uma garagem de um amigo nosso pra deixar ele tampadinho, fechadinho. Então eu vou fazer a modificação que eu preciso. Pera aí. Vou fazer a modificação que eu preciso nele pra ele pegar e amanhã levar ele na vistoria. Assim que sair da vistoria, ele vai pra garagem do meu amigo. Mas antes eu vou dar um banho nele lá em casa, vamos deixar ele... o neném bonitinho, né? Ó, porque já tá manchando a pintura. Nossa, dele, verdade. Ó. Verdade. Mas é sujeira. É sujeira, né? Forte, nossa, mas tá por dentro, tá tampadinho, tá, né? Tá bem podre. Tá bem sujo, até por dentro tá sujo. Meu pai andou mexendo por dentro. Tá sujo por dentro, Ele tava todo andou cheio, passeando com o Fusca. Andou passeando, né? Andou. Olha andou. A chave do Fusca, filho, pega lá no carro. Deixei lá a chave do Fusca pra entrar por dentro. Quero ver, tem uma... Tem umas coisinhas, né? Vou trocar isso daqui, o tem cara disse que é diferente. Ali, ó. Olha, o capô dele tá aberto. Tá aberto o capô. Teu pai anda mexendo no capô. Tá, pai, né? Vai. Quer ver isso aqui?
que tava aqui? Será que foi? Dá um step daí, Jana. Serve esse aqui, mãe. O galão e o step tava aqui. Será que foi tirar pra não roubarem? Deve ter tirado. Filho, chama o Roberto. Deve ser coisa. Deve ter tirado agora. Chama ele. Chama ele lá, porque pra ver se tá com ele. Caralho, cadê a roda do carro? Será que pode levar a arrumar? Deve ter levado a arrumar, né? Será? Botou uma pedra ainda ali. Não, o motor tá aí. Pelo menos tá aqui. Mas é a roda, já, né? Olha se tá por dentro. É, só se ele tirou a roda e o step pra mandar arrumar. Faltando umas peças aqui, tem uma peça maior aqui, ó, Matheus. Sério? É, que eu botei novinha aqui atrás, ó, que segurava o bagulho. Chave? Ontem não foi buscar a chave, pode ficar fora. Você pode ligar no chute? Mas tirou tudo a roda. Tem até bolacha dentro, pode andar usando. Com certeza foi ele que tirou o fisco daqui. Ele deve ter furado o pneu e mandado pra arrumar. Né? Bem na cara. Daí ele não sabia que tu vinha. Não sabia que tu vinha. Pegou meu no Deus, pulo. O que deu com a roda, pai? Tu tirou? Não, eu tirei. Isso aí o fato é o seguinte, que eu acho que passaram as trombadinhas e levaram. Como ali. Assim? Não foi tu que tirou a roda do carro? Eu não tirei coisa nenhuma. Eu acho. E o step, o galão que tava ali na frente? Olha aqui, tá, não tem roubaram, nada. Roubaram, rapazão. Roubaram. Levaram. Como assim tu fala roubaram? Nossa, bem normal. Roubaram, normal. Avisado foram. Tem nada aqui dentro? Depenaram. Levaram, coitado. O motor tá lá, tu que tirou pra arrumar a roda, né? O motor tá lá, pelo menos. Não tirei. Vai na polícia e faz o B.O. Tá, tu fala isso assim? Sim, mas o carro não é meu, fazer o quê? Meu, nem o motor tá aqui, filho. Vou ficar chorando agora. Ai, meu carrinho. Claro, o carro não é teu, é meu, mas a roda do carro. Mas muito bonito esse carro, muito bonito. Aonde muito que bonito. Eu vou arranjar outra roda agora? Ah, só Deus saberá. Só Deus saberá. O motor tá aqui, pelo menos. Ele tá dando risada na minha cara, isso é coisa dele, tenho certeza que é coisa dele. Mas ele tá andou falando. Tirando. Mas tá certa. Não te dá meu motor. Ah, pai, onde é que tá a roda? Fala pra mim onde é que tá a roda. Mais uma semana vai ficar sem motor. Tá aí a outra semana vai ficar sem a porta e sem os. Sem os. Como é que é? Sem os bancos. Meu Deus. Pior que estão dependendo do carro, gente. Só sério. Carcaça. Só a carcaçinha assim, então... Coisa linda. Eu acho que é tu que. Tá. Pega de palhaçada. Tu é bem tua cara mesmo. Eu não tô tirando. Olha. Meu Deus. Não tirei, não. Roubaram, né? Fazia pior. Mas tu não ficou de cuidar do carro, pai? Eu não cuido de tranqueira. Nossa! Muito tem carro no luxo. Cadê o Camaro? Aquele é o cu. Caralho, tranqueira não. Desenvolvido. Nossa, Gino. Acabou contigo. Tá lindo. Tá lindo? Agora ficou bonito. E agora? Como é que eu vou tirar o Fusca daqui? Eu achei que tu tava cuidando do Fusca. Tava cuidando do Fusca, tava. De vez em quando eu olhava. Uma vez no dia eu chegava, abria a porta e olhava, olha, ele tá lá. Caralho. Ai, quem será que fez isso agora? Só o... Como é o nome daquele... Agora eu vou ter que comprar outro pneu, porque, tipo, levaram até o step daqui. Tem que comprar a roda e tudo agora. Delegado lá, como é que é o... Castanheira resolve esse problema. Não, ainda é debochada ainda. Debochada ainda. Quase debochada. Não, eu peço que vai cuidar o carro pra mim. Ele deixa roubar o carro e ainda fica debochando a minha cara. Não roubaram o carro. Roubaram os pneus do carro. Mas o próximo que vou roubar vai ser o motor. Deixar aí, né, mano? Tá show. Pior que ele avisou, tá? E tá destruindo aqui, avisado. Ó. Ele avisou. Avisaram a tua lanterna também. Avisaram. Tentaram roubar a tua lanterna. Nossa, até isso. Tentaram roubar a tua lanterna. Faz um mês que eu tô avisando, né? Nossa. Nossa, Jana. É? Faz um mês que eu tô avisando. Vai ter jeito. Tem que não daí. Adianta ficar com o cara de choro agora. É botar o pneu e tirar daí. Manda onde que eu vou tirar um pneu agora? Ah, põe o... Ele vai segurando do lado e tu vai do outro e vai levando em três rodas. Vai levando em três rodas? Tá, pai, me ajuda então. Não tem um pneu lá no teu carro, um step que dê certo nesse aqui? A roda do teu não é do tamanho dessa daqui? Não, meu carro é carro do ano. Esse aqui é carro muito antigo e não dá. E outra coisa, eu tava bem na hora do meu café e vocês me atrapalharam. Então eu quero que vocês sifam, que eu tô saindo, tô vazando, tchau, fui. Como assim, pai? Me ajuda aqui com o carro. Eu só preciso de uma roda. Não precisa manda botar. Manda o Matheus pegar do lado de lá e o outro lá de cá e vai em três rodas. Tchau, fui. Manda sifo.
Nossa. Manda cifra. Olha o tipo do pai. Deixa eu roubar minhas rodas. Ele não tomou o cafezinho dele. E ele foi mesmo. Eu achei que ele tava zoando com a minha cara esse tempo todo. Ele não tava zoando, não. É. Ele não tá nem aí, né? Essa tranqueira mesmo. Nossa, tu vai a pé? Tu vai a pé pra casa? Tranquila, quer ver? É, parece um Uber. E agora, café? Nossa, como é que eu vou fazer isso? Vai. É pra tu aprender a não deixar tuas coisas na mão dos outros. Nossa. Não cuidaram, né, cara? Não cuidam das coisas, sozinha, né, cara? Tem que cuidar coisas. Sozinha mesmo. Não, vai agora... ver até o carro novo agora, se deixar na mão dos outros. Vê o que vai acontecer. É, o que eu vou fazer agora? Agora vai ter que gastar 500 conto numa roda nova. Agora vou ter que comprar uma roda. É caro uma roda, né? Tem que comprar uma roda. Mas pensa pelo lado bom. Não levaram o motor, pelo menos. O motor tá lá. É engraçado. Não, mas mexeram, tinha. Tá faltando uma pecinha lá atrás. Tá faltando coisa no motor. Tá faltando a corrente do motor. Não, tá faltando uma pecinha lá atrás. Ah, que segura o motor lá. Segura o motor ali. Acho que tentaram pegar e não deu tempo. Aham. Mas a lanterna tentaram roubar. Não tem nenhuma câmera de vizinho nem nada aqui, né? Olha aqui. Como é que tentaram roubar a lanterna? Ó. Meu Deus. Solta, não puxa mais, não puxa. Tomei nas pregas. Vim toda faceira pra mexer no meu Fusca. Agora nem vou tentar trocar as buzinas, porque eu não fusível as buzinas. Porque o que adianta trocar se eu não vou conseguir fazer pegada, choque na bateria, tá sem roda. Né? Vou atrás de uma roda, vou fazer um boletim de ocorrência, né? Vou dar o endereço certinho onde tá o Fusca. O foda é deixar o Fusca mais uma noite aqui sozinho, né? Sem ter como sair daqui. Tem que tirar daqui, né, hoje? Vou ter que tirar ele daqui. Quanto mais rápido possível. Mais rápido possível, porque senão vão depenar o Fusca, porque o meu pai tá cagando. Ele vai ficar tomando café dele lá. Meu pai tá cagando, vou tomar o café dele e tipo, foda-se. Deixa aqui. Que decepção. Aí. Ele vai vender esse carro. Nossa, sério. É. Não fudi.